Gente, eu não sei vocês, mas essa geladeira aqui tá faltando alguma coisa, sabe? Eu acho que tá muito vazia, mano. Vem cá aqui ver, Paulinho. O que você acha? O que você me diz? Mano, tá parecendo uma geladeira de gente que faz academia, né? Porque olha a quantidade de... Mano do céu, você tem uns 40 ovos ali, João? É, então. Pois é. É, tá... Galera, olha, eu não vou mentir pra vocês, eu tenho um tempinho já que tô vivendo uma vida fitness, eu não sei se deu pra perceber, mas eu tô mais entrocadinho, não é porque sou eu não, mas eu já devo ter perdido uns 4 quilos desde que eu comecei a academia, tô treinando bastante, tá, eu mostro mais isso lá no meu Instagram, se você não me segue no Instagram, gente, já me segue, porque eu tô mostrando muita coisa lá que eu não mostro aqui no YouTube, fora que daqui a pouco, daqui 4 dias, eu tô indo pra Bali, na Indonésia, uma viagem de comemoração de namoro com a Bia, ela não sabe de nada, mas enfim, o que importa, galera, é que assim, tá faltando algumas coisas aqui na minha casa. Desde que eu comecei a minha vida fitness, faz muito tempo já que eu não vou no supermercado e faço aquela comprona, tá ligado, Paulinho? Eu acho que você tá precisando de um dia de gordo. Exato! Nada contra os gordos, calma aí, tá? Antes que o pessoal já comece do mimimi, mas um dia de doce, assim, de besteira. Exato, exatamente. É disso que eu tava assistindo falta. Pra quem me assiste há muito tempo aqui no YouTube, tá ligado que a coisa que eu e minha família mais amávamos fazer é ir no mercado fazer compra. A gente já no passado não tinha essa oportunidade de ir comprar as coisas que a gente sentia vontade. E hoje que a gente tem, a gente mudou a cabeça. Agora a gente quer ter uma vida mais saudável. E óbvio, isso é muito importante e todo mundo tem que pensar assim. Um dia a conta chega, gente. Comer besteira, um dia a conta chega. E assim, eu acho que eu quero matar essa saudade, Paulinho. Mano, eu vou te falar, quando às vezes, na época que eu gravava com o Edu às vezes tava meio bravo, ou eu tava meio bravo, sabe o que ele fazia? Ah. Ele falava assim, mano, pras ideias começarem a melhorar, a gente vai no McDonald's comer uma batatinha. Ou então vamos no mercado e comprar várias besteiras. Aí a gente ia, moleque, parecia que melhorava. Era por isso que o Edu era daquele tamanho, né? Exato. Se tem cada ideia de vídeo que ele fosse ter no Mac, meu Deus do céu. Mas tá, galera, bom, eu tô morando sozinho, né? E assim, tá sendo uma experiência muito legal. Mas ao mesmo tempo, quando chega a noite, por estar levando uma vida fit, eu sinto falta de um docinho, sabe? Tipo, de ir na geladeira pegar, tipo, um chocolate, ou pegar um doce, um fini, pra assistir um filme, jogar um futebolzinho com o meu patinho aqui. Ah, dá licença. Isso nunca aconteceu, né, mano? Paulinho, vamos fazer o seguinte. Eu tô com um dinheiro que eu ganhei jogando, tá ligado? E eu vou no supermercado hoje e eu vou gastar 2.000 em porcaria. Mas 2.000 em porcaria é muita coisa. Eu sei, gente. É muito dinheiro e eu me sinto mal, porque tem muita gente que não tem isso nem pra fazer a compra do mês. Eu sei, mas eu venci na vida, eu era essa pessoa. E eu acho que hoje eu posso me dar o luxo de fazer uma parada dessa. Então, vamos aproveitar esse dia chuvoso que tá aqui em Londrina, um dia meio cinza. E hoje é o dia perfeito pra fazer compras. Então, hoje nós vamos no supermercado, meus amigos, e vamos comprar só besteira. Faz muito tempo que eu não faço vídeo assim, então quem gostou da ideia, já deixa muito like nesse vídeo. Também se inscreve no canal, que a gente tá chegando a 12 milhões de inscritos. Falta muito pouco, bora bater essa meta até fim do ano. E não esquece também de seguir lá no Instagram, porque agora eu vou fazer uma viagem pra Indonésia, um lugar totalmente diferente, vai ser incrível. E eu vou mostrar tudo no Instagram. Bora, Paulinho! Vamos, que eu tô bem curioso o que dá pra fazer com 2.000 reais. Ai, só irmão, de besteira, velho. Só de besteira. Vai amado, é muita coisa. Será que vai ser um vídeo bom, né? Claro que vai. Sério, tô muito curioso. Vambora. Alexa, apagar sala. Tudo bem. Galera, isso aqui é mostrar que venceu na vida, viu? Tchau, tchau, apartamento. Até daqui a pouco. Vocês acham que eu ia falar de uma coisa pra vocês que não funciona? De uma parada que não presta? Pelo amor de Deus, 10 anos de YouTube! Gente, eu tenho uma equipe gigantesca que verifica tudo. Eu mesmo jogo na Blaze direto. Eu sei, velho, eu não ia botar vocês numa enrascada. Mas calma, tá? A Blaze não é uma plataforma de investimento e nem de renda extra. É uma plataforma de jogos, tá? Onde você tem a chance de jogar e ganhar dinheiro jogando e se divertindo. Tá com o vintão aí sobrando?
Se você perder esse dinheiro, vai te fazer falta? Se for fazer falta, então não entra na lista. Agora, se não for fazer falta, esses 20 reais, você tem a chance de transformar eles em 100, em 200, em 1000, em 2000. O céu é o limite, cara. Então, assim, se eu fosse você, não perderia tempo em perder agora na Base, porque só pra quem entrar agora e utilizar esse código que tá aparecendo aqui na tela, vai receber um bônus de boas-vindas, onde a Base vai dobrar o seu depósito até 1000 reais e você pode ganhar até 40 rodadas grátis em jogos originais da Base. Então, não perde tempo, meu parceiro. Entra lá agora. Velho, vai que esse é um dia de sorte. Então, em 1000, imagina! Estourando o norte! Bora! Mas, ó, existe a chance de perder, tá bom? Bom, galera, já tô aqui na Blaze e hoje a gente vai jogar o Crash, tá? Lembrando que a Blaze é uma plataforma de jogos onde você coloca dinheiro de verdade e tem a chance de ganhar mais dinheiro jogando e se divertindo, tá? Mas, ó, somente pra maior de 18 anos, beleza? E só coloca aquela grana pra fazer foto caso você perca. Falei! Bom, esse jogo aqui, o Crash, ele é um gráfico. Esse gráfico pode subir uma hora e vai quebrar. Se você não tiver seu dinheiro antes de ele crashar, você perde. Jogo, como é que eu faço pra saber que ela vai crashar? Cara, é sorte. Não tem como saber. Você tem como ter uma ideia olhando aqui embaixo os jogos anteriores. Você pode ver quando, né, o cara jogou muito baixo, mais ou menos assim. Mas é meio difícil de saber. É questão de prática, gente. Quanto mais tempo você passa jogando, mais craque você vai ficando e mais entendendo a parada. Você vai entender, entendeu? Quanto mais você joga. Então, a minha dica é, quanto mais você jogar, melhor você fica. Então, ó, gente, esse cruzentão vai virar 1000. Veja, você vai virar 1000. Eu vou sacar aqui no milão porque eu entrei bem na hora certa, porque aqui é anos de experiência, meu parceiro. Esqueça tudo, tá pensando o quê? Quantos anos jogando a... Antes mesmo de eu ser patrocinado pela Blaze, eu já jogava muito tempo, galera. Muito tempo mesmo. Mines, então, vamos lá. Duzentão, vamos botar aqui duas minas. O Mines é um campo minado, tá? Quanto mais diamante você achar, mais dinheiro você ganha. O problema é só se você clicar na bombinha aqui, você perde tudo, tá? Aí que mora o problema, meu. Nem tudo na vida são flores. É um jogo de sorte, cara. Então, 200 a 1.843 reais. Chama, bebê, chama. Gente, vou parar por aqui. Já transformei 500 reais em 2000. Pra mim já tá bom. Agora, você quer jogar também na Blaze? Quer ter essa chance pra você depositar o seu dinheiro? É muito fácil. É só clicar no botão de depositar ali em cima. Clicando ali, vai ter vários métodos para depositar seu dinheiro Pix, mas eu vou mandar aqui, cai na hora, vai ter os créditos, não será bancário, ó. Qualquer probleminha que você tiver na Blaze, gente, tem suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana, inclusive feriados e finais de semana, tá? Na hora de depositar o seu dinheiro, utilize esse código João para receber um bônus top de boas-vindas, onde a Blaze vai dobrar o seu depósito até R$1.000 e você pode ganhar até 40 rodadas grátis em jogos sobre a da Blaze. É muita coisa, meu parceiro. Então não perde tempo e corre lá. Galera, somente se for mais de 18 anos e também somente dinheiro que não vai fazer falta caso você perca. Boa sorte a todo mundo. Espero que vocês ganhem muito dinheiro e joguem muito. Tamo junto. É nóis. Cara, eu tô achando esse carrinho meio pequenininho, Paulinho. Parece que, tipo assim, ele não é pra aquilo que eu quero. Tem que encher mesmo. Aquele carrinho ali não é maior? Mas é duas. É dois andares, é igual, mano, parece? Tá bom, vai ter que ser esse aqui mesmo, então. Não, já é um carrinho bom pra encher de porcaria, né? Porcaria sim, porcaria boa, né, que eu digo. É, porcaria não é porcaria, né? Galera, a gente veio no mercado bem na hora que tá mais cheio o mercado. Agora são 6h50. Tá todo mundo no mercado, então vai ter muita gente. A gente tem que tomar cuidado, Paulinho, porque tem muita segurança aqui nesse mercado. Eles ficam de olho. Eles tomam a câmera. Tomam a câmera? Pra ele pegar essa câmera aí, ele vai ter que correr muito. Muito. Bora, bora. Tá animado. Fazia tempo que eu não veio fazer uma compra, galera. Eu, tipo assim, eu trazia, levei minha tia fazer compra. Dei uma compra pro meu pai, mas eu comprar coisa pra minha casa, ó, muito tempo mesmo. Bora. Bom, vou falar pra vocês uma coisa. Das últimas vezes que eu vim no mercado, eu só parava nessa prateleira aqui, que é a prateleira fitness. Aqui, tipo assim, é tudo zero caloria, ó. Zero glúten, é, com açúcar mascavo. Era aqui que eu vinha, galera. Os últimos, sei lá, os 6, 7 meses que desde que eu comecei a fazer academia, era só nessa prateleira aqui que eu vinha. Só que aqui eu vou passar longe agora, tá ligado? Aqui eu vou passar muito longe. Ué, Paulinho, o que você tá olhando aí? Tá interessado, cara? Tô vendo se isso aqui é gostoso, mas eu não vi. Eu vi que não é tão gostoso, não. Mano, esse aqui é muito bom. A gente tem bastante lá em casa. Ele é zero adicção de açúcares e zero lactose.
de baixo teor de gorduras. Sabe qual eu tomava desse? Batata doce e alguma coisa. Desse aqui? Batata doce? É. Sério? É muito gostoso. Gente, vocês iam gostar de um todinho de batata doce? Parece horrível, Paulinho. O que é esse daí, velho? Mas, galera, era praticamente aqui que eu vinha, tá ligado? Não sei se deu pra perceber que eu dei uma emagrecida. Comenta aí, mas acho que meu rosto deu uma emagrecida sim. Pelo menos. Mas, olha, eu tô focado. Aqui eu vou passar longe, Paulinho. Vamos passar longe de fruta, de verdura, de coisa saudável. Hoje... A gente vai pra onde? Ih, meu amigo. Galera, chegamos no paraíso. Caraca. O João Caetano de criança. O João Caetano de, sei lá, 15 anos atrás ia tá pirando aqui, velho. Caraca, olha, eu vou começar aqui já pegando bis branco, Paulinho, que eu não sei você. O bis branco pra mim é o melhor. É, eu prefiro o bis preto. Sério? Uhum. Ah, então a gente faz o seguinte, já que você vai direto jogar um FIFA comigo, a gente compra o branco. Nossa, e o preto. Ó. Ops. A gente compra o branco e o preto. Mano, isso aqui eu nunca comi, cara. Bubalu, bala super macia. Isso não é tão gostoso? Sério? Eu já experimentei, mas se você quiser experimentar, né? É, eu acho que tu tem uma primeira vez na vida, né, gente? Então eu vou levar isso aqui só pra experimentar. Eu já tô pensando hoje em chamar os moleques lá em casa. Fazer a noitinha do FIFA. Nossa. Irmão, pedir pizza. Que sabor que vocês gostam? Que sabor que você gosta de pizza? É, calabresa sem cebola. Pra mim é a mais favorita. Ah, meu irmão, tem que ser com cebola, velho. Não adianta. Galera, isso aqui é uma delícia. Kinder Bueno. Já comeu? Acho que eu tô crescendo essa barriguinha aqui. Como, meu irmão, isso aqui é muito bom. Vou levar um também. Cara, eu tô levando só um de tudo, porque, tipo assim, é só pra mim, tá ligado? Basicamente. É claro que quando vai visita lá em casa e tal. Mas é praticamente pra mim que eu tô levando, ó. Pringles original. Pra mim tem que ser original. Tem que ser original, é a mais salgadinha. Eu sei que tem muita gente que tem um sonho de vir fazer isso, galera. E graças a Deus hoje eu tenho essa condição, mano. Mas o João Caetano, de muitos anos atrás, vinha aqui e passava vontade de tudo. Eu juro por Deus, eu não podia pegar, mano, um Doritos que ia fazer falta na carne ou no... Enfim, baconzitos. Já comeu? Ah, hoje como? Doritos, viado. Só que o Doritos eu vou levar um pequenininho, mano. Doritinho. O que você gosta, Paulinho? Pra você deixar um lá em casa. Sério? Doritos é maravilhoso. Cebolitos também é bom, hein? Muito gostoso. Muito bom. Fandanguitos Doritos. Beleza. Caixa de bolo. Irmão, levar um marshmallow pra fazer com chocolate quente. S'mores. Será que dá pra fazer s'mores aqui, velho? Não sei, mas eu gosto de fine. Vou levar uma bananinha. Galera, olha esse carrinho, mano. É literalmente o carrinho da obesidade. Muito. Mas beleza, vamos continuar aqui, ó. Mano, eu vou levar uma balinha de iogurte. Eu amo balinha de iogurte. O problema é que eu não consigo comer só uma, mano. Sabe qual balinha que é maravilhosa também? Assim. Essa balinha é boa, só que ela é muito doce. Ela essa é comer doce, uma não. Só e já era. E dali, tá, beleza. Eu acho que nessa prateleira aqui tá bom. Mano, olha o tanto de coisa que a gente comprou. Só na primeira prateleira. Olha isso, irmão. Eu tô até vendo minha dieta embora, mas beleza, vamos continuar. Direita, Paulinho, bora. Partiu, gente, esse vídeo tá muito massa. Galera, chegamos em outra prateleira aqui, muito boa. Meu pai, velho. Vai dizer, Paulinho. Cara, a bolacha que eu mais amava quando era criança era passatempo, mano. Sério? Passatempo. Nossa, pai amado, eu sempre fui louco por traquinas, pai. É. Você chegou a pegar a fase da traquina de limão? Claro. Nossa. A branquinha, filho, o bagulho era louco. Agora eu te pergunto, por que será que parou de vender? Ah, porque eu acho que não vende tanto, né, mano? É, talvez não vendia tanto, né? Mentira! Mentira! O editor faz um... Não acredito! Só porque a gente vê que é novo, porque a embalagem dela já tá é diferente. Galera, a última vez que eu comi isso aqui, deve ter sido uns 12 anos atrás. Eu não acredito, cara. Caraca, nostalgia. Falou, eu vou levar, com certeza eu vou levar. Irmão, uma coisa que eu adorava era Bono. Já comeu Bono? Já. Bono com leite. Muito gostoso, derrete todinho. Derrete agora todinho. É uma briga muito grande que tem.
Negresco. Negresco, Negresco, né? Eu também prefiro. Bota aí, bota aí. Galera, eu nunca fui de comer Oreo, velho. Eu não sei porquê, eu não sou muito fã. Eu acho muito doce. Bota aí, bota aí. Galera, olha esse carrinho, isso não é um sonho, mano. Olha isso. Meus amigos, caraca, olha isso, quanta coisa, mano. Já deve ter dado uns 150 reais, só isso aqui. Ah, fácil. Ah. Bela vida. Nunca comi. Nunca? Quando você voltar pra sua vida fitness, que não é o momento de agora, te recomendo, João, ó. Maçã e canela, é uma delícia. Sério? Muito bom, muito gostoso. Bom, eu acho que aqui, nessa prateleira, acabou. O sistema do quê? Pix está desativado. Ainda bem que eu pago no crédito parcelado. Beleza, gente, bora continuar. Não tô nem aí pra prateleira de higiene, nada. Agora a gente vai pra uma prateleira legal, Paulinho. Prateleira legal, já passamos pela parte legal. Vai ter a mais legal. Irmão, iogurtes. Nossa. Chamito, todinho. Olha. Nossa. Isso aqui é um mundo, mano. Isso aqui é um planeta Terra. Meu Yakult, Deus do céu. Véio. Galera, Yakult eu vou levar. Me perdoa, tá? Vocês me perdoem, mas um Yakult eu vou levar. E eu tenho muito costume de olhar a validade das coisas, porque minha mãe me ensinou a sempre olhar a validade. Esse aqui vem esse mês que vem só, então vai dar. Toma, Yakult. Pop Esponja! Esse é da infância. Esse, mano, é de cria, pega um pra nós aí. Esse é de cria, esse a gente é fala cria. Que é de cria, um bagulho Bob Esponja. Pega aí. Vê quanto vale. Ah, validade, vê quanto vale. 9 do 10. Ah não, 21 do 12. Nossa, mas essas caixinhas são maiores. Ah, as pequenininhas estão aqui, ó. Tomava as pequenininhas. Mano, olha que louco. Nunca vi isso, mano. O que será? Isso é Danoninho. Poxa. É Danoninho mesmo, aqueles pequenininhos, sabe qual é? Eu acho, mas eu acho que você aperta. Vai falar lá que você chupa, aí tem que chupar o saco. É, deixa quieto. Mano, eu acho que tem mais alguma coisa? Acho que não. Ah, o senhor Danone, né? Galera, se tiver alguma coisa que a gente esqueceu aqui, comenta aqui embaixo que vocês acham que é muito bom, que eu volto buscar. É, eu acho que tá bom, Paulinho. Vamos pra outro lugar? Vamos voltar pra lá. Bora. Galera, chegamos aqui agora num lugar mágico. Mano, batatinha frita, lasanha, hambúrguer. Mano, Hot Pocket, você lembra? Claro. Caraca, eu como até hoje. Você come até hoje? Claro. Nossa, olha o tanto aqui, ó. Mano, galera, isso aqui pra mim, só rico comia na minha época. É. Era coisa de rico isso aqui, velho. Você pega, faz um... Nossa, eu comia muito, mano. Eu não era rico, né? Mas eu comia... Quando tinha, eu comia, mas era, mano, era muito bom, era um momento mágico. Eu comia já mais quando era mais velho, quando já tava ganhando dinheiro, tipo, tinha uns 18. Aí eu pegava, fazia um e ia jogar Minecraft, velho. Pegar uma coquinha. Mano, era essa a minha vida, eu amava. Tipo assim, galera, eu brigo um pouco com o Gabriel pra ele ficar tanto no PC, mas eu entendo também, mano, é fase, ó. Tequitos, esse é bom também pra caramba. Muito gostoso. Mas o que eu prefiro é da Sadia, mano. Como é que é o nome? Mini Chicken? Nuggets. Nuggets. Ah não, da Turma da Mônica que eu gostava. Agora que eu lembro. Esse aqui pra mim era o melhor. Sabe o que eu gostava muito, mas eu acho que não vende mais? Ah. Ele chamava antigamente popcorn, que era o de frango assim, só que era umas bolinhas. Eu, literalmente era umas bolinhas. Eu nunca vi, mano. Não sei se a galera de casa já viu. Cara, tem uma coisa que não pode faltar, Paulinho. O quê? Que é pro cara que é da madrugada, mano. O que você acha? Da madrugada? Miojo. Mano, isso aqui também é bom, hein? Suco mil. Mas eu gosto do de vidrinho. Eu também. Quer um pra você ou não? Não, tô de boa. Vou levar um pra mim. E agora, depois de tanto doce, tem que levar papel higiênico também, né? Porque o quanto que você vai no banheiro depois? Meu amigo. Ah, galera, ó, vou ser bem sincero, mano. Parece que esse mercado aqui não é um mercado das porcarias. A gente tá no Mufato. Esse mercado, ele é mais... Ele é mais premium, né, mano? É. Então não tem tanta coisa assim, mas... Se bem que tem um setor ali que a gente pode ir, João. Tipo? Ali em cima. Lá em cima, lá tem uns bagulhinhos... Lá em cima? É ali, ó. Vai reto aí. Ah. Lá tem um setor que é como se fosse de doce... Sei lá, uns doces meio que importadão, tá ligado? Mano, tá aí uma coisa que eu gosto, você cara. Você gosta? Palmito, eu gosto muito. Gosto de azeitona.
picles. Gosto de picles. Você gosta de picles? Gosto. E gosto de champignon também. Só que eu tô dando uma pausada, galera, que é muito conservante, acho que tá me fazendo mal. Mas eu como muito, muito. Esse aqui, ó. Onde? Ah, lá, lá, o próximo aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Nossa! Caraca, Paulinho, esse aqui é um lugar secreto do mercado, pô. Esse é. Parece que a gente já passou pelo doce, mas só vou mostrar pra galera, olha só. Caramba! Galera, a ideia do título desse vídeo era gastando 2 mil no supermercado, mas eu não vou conseguir. Eu acho que tô, mano. Acho que é isso aqui. Tá bom já, né? Realmente a ideia é pra 2 mil, velho. Não, mas eu acho que já tá bom, né? Tá maravilhoso. Tipo, acho que, mano, já tá bom, galera. Eu acho que não precisa passar disso. Porque, tipo assim, como eu moro sozinho, eu vou comprar só pra mim, velho. Então, sabe por que dava mais? Porque quando eu morava com a minha família era eu, minha irmã, minha mãe e o Gabriel. Aí eu comprava pra 4. Então o carrinho ficava muito maior. Mas só pra mim, esse aqui já é o suficiente. Isso vai durar uns 2 meses. Juro. Bom, galera, prontinho, saindo aqui do mercado. A ideia principal desse vídeo era gastando 2 mil. O que você tá olhando aí? Não sei, mano. Máquina de algodão doce? Máquina de algodão doce. Que louco! A ideia era sair com um carrinho cheio de doce, tá ligado? Mas eu acho que... Nem no dia do lixo a gente sabe fazer o lixo. É, galera, eu tô mais velho, essa é a parada. Eu já não tenho aquele mesmo paladar quando a gente é criança. Aproveitem a fase de vocês, comam um doce mesmo, porque depois você para um pouco de comer. Eu não sei você, mas eu diminuo muito. Eu não paro, não. Você não para, não? Não. Então não me escutem, gente. Não comam um doce, porque faz mal. Pode comer de vez em quando, mas todo dia faz mal, viu? Enfim, é isso, galera. Vambora, então. Partiu casa. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. O vídeo vindo no mercado. Fazia bastante esses vídeos antes, mas dava muito bom, galera. Eu curtia muito. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Comenta aqui ideias que vocês querem que eu faça no mercado, ó, João. Vem aqui e compra todos os salgadinhos. Eu faço isso, mano. Não tem problema. Só comenta aí, tá? Tamo junto. Se inscreve no canal. Tô vídeo todo dia. 2 vezes por dia. Um vídeo às 10h30 da manhã. Outro vídeo às 8 horas da noite. É isso aí. Beijo. Fique com Deus. Valeu. Falou. Tchau.